Fala, gente, tudo bem? Bem-vindo ao Doutor Daily. Eu sou o Doutor, esse aqui é o seu vlog diário de videogame. Eu sou uma pessoa que gosta muito de videogame, então eu todo dia gravo um vídeo falando sobre videogame. É isso, essa é a história do canal, basicamente. Espero que vocês gostem. Meu nome é Totoro. Hoje é dia 14 de maio de 2019. E vou começar, tá bom? Não, não, não vou não, vou começar não. Antes eu queria lembrar para vocês se inscreverem nesse canal, primeira coisa. Se inscreve no canal. Segunda coisa, se quiserem me ver ao vivo, fazendo live, entra lá em twitch.tv/canaltutorial. Tô fazendo live lá todo dia. Geralmente eu faço umas 10 horas, mas assim que esse vídeo sair, eu vou dar 10 minutos e vou abrir uma live também. Olha só que loucura. Vocês vão poder me ver lá. twitch.tv/canaltutorial. Tá? Vai estar o link na descrição. Tá? Lá embaixo. Desce lá na descrição que vai ter. Bom, vamos lá comentar as coisas que a gente tem pra falar hoje, no dia de hoje. EA. Lá vamos nós. Vai ser rápido, não quero perder muito tempo com a EA, não. EA diminuiu os planos para E3 mais ainda. A conferência da EA sempre foi uma forma tradicional de abrir a E3, apesar dessa conferência nem acontecer dentro da. Eita, ah, tá meio. Apesar dessa conferência nem acontecer dentro do evento em si, enfim, era considerado uma das conferências oficiais, já tinham anunciado que eles não vão, não iriam fazer essa conferência mais, que eles iriam fazer durante um final de semana. Várias live streams mostrando os jogos que eles estavam planejando lançar os próximos jogos, né? Agora diminuiu mais ainda esse planejamento deles. Agora eles só vai ter stream no sábado, dia 8, né? É isso aí. Então, até a próxima notícia exatamente sobre isso, que apesar de eu não ter selecionado aqui, eu vou fazer isso aqui agora. Eita, peraí, não sei se quero mostrar meu histórico aqui não. Rapidinho, gente. Desculpa. Essa aqui é a parte que seria editada. Só que não tem edição. Já tá resolvido aqui. Então, é isso. Então, assim, a E3 esse ano tá cada vez sendo mais prejudicada, né? Há muito tempo que a E3 não tá passando por um momento tão complicado. E isso leva à próxima notícia que os grupos que organizam a E3 anunciaram uma mudança, né, na liderança, né? Depois de relatos de que a organização tá um caos, tá um caos, assim. Eles anunciaram um novo CEO. Claramente tem algo errado com a E3 esse ano, assim, porque é muito estranho tantas empresas grandes como a Sony sair um ano antes de lançar um console novo. Sabe, porque às vezes a gente fala assim, ah, porque a Sony tá de frescura, entendeu? Não necessariamente, às vezes tinha alguma razão pra Sony não. Pra Sony sair. Tem alguma coisa que deu errado lá com a negociação que eles fizeram com a E3, né? Então vamos ver o que vai acontecer aí, vamos ver o que é. Eu, sinceramente, acho que a E3 é um dos momentos mais legais do mundo dos jogos e, por mais que o pessoal fale assim, ah, hoje em dia você tem todas as notícias pela internet, qual o sentido disso? O sentido disso que é legal, cara. Tipo, em uma semana você tem um monte de notícia legal, uma coisa que você não vê em outras mídias, sabe? Tipo, sei lá, cinema e série tem a Comic Con, sabe, de San Diego, que tipo, é o único evento que às vezes que anuncia coisas legais e tal. Mas não é que nem E3. A E3 tem um monte de coisa legal saindo. Fora que quem acompanha as coberturas dos canais, pô. Pô, é muito legal ver a galera cobrindo. Então, pô, a E3 não pode acabar, não. Tá? Vamos torcer aí que eles consigam dar uma meia volta sobre isso, porque é uma coisa importante no mundo dos joguinhos. Tá? PC Gaming Show. Meu Deus. Vamos lá. PC Gaming Show, pra quem não sabe, foi uma coisa que começou sei lá, desde uns 4 anos, talvez. Que é como se fosse a conferência dos jogos de PC. Assim como tem da Sony, da Xbox, a PC Gamer, junto com várias marcas, começaram a fazer isso. Assim, eu acho que cada ano eles estão melhorando. Eu gostei bastante da conferência do ano passado. Foi uma conferência bem direta, mostraram bastante jogos e tal. As primeiras não tinham sido tão boas.
Só que esse ano eles anunciaram que a Epic Game Store vai ser a principal, apoiador deles, né? Ai, meu Deus do céu, gente. E eles vão anunciar vários novos exclusivos da Epic Game Store. Meu Deus do céu. Imagina. Imagina como é que vai ser o chat dessa conferência. A cada novo exclusivo da Epic sendo anunciado. É, vai ser uma coisa interessante isso. Enfim, eles anunciaram algumas empresas que vão participar. A Chucklefish. Chucklefish fez. Foi a publisher do Stardew Valley, Digital Extreme, que fez Warframe, Digital Uppercut, não tenho a menor ideia, meio Wii, não tenho a menor ideia, Fat Shark fez Vermintide 2, enfim, vários Paradox, várias empresas que estão sempre envolvidas aí no mundo do PC, que tem algum foco no PC mais do que o normal, assim, né? Paradox é uma que é 100%, a Rebellion faz Sniper Elite, que sai para PC também, mas é bem legal, Relogic, Tripwire. O Fire faz que jogo parece Left 4 Dead? Killzone? Não é Killzone, gente. Ah, porra, esqueci. Bom, é isso. São várias empresas. Alguém no comentário vai mostrar aqui. Enfim, e vai ser, e a Epic Game Store vai ser, e aí tem essa coisa aqui que é a parte mais importante. A Epic Game Store Headline como principal é financiador, né? O sponsor, né? E vai revelar novos materiais novos conteúdos para vários jogos, incluindo alguns exclusivos vindo para Epic Game Store. Então, preparem-se aí. Quem vai apresentar vai ser o Day 9, que eu acho que ele faz uma apresentação bem legal. Mas vai ser interessante isso aí. Prepare as lágrimas, tá? De novos jogos que vão ser anunciados para Epic Game Store, né? Ai, ai. Vamos lá, seguindo a vida. Uma empresa que eu senti falta aqui, que eu espero muito que tenha a SEGA tem anunciado vários ports legais de jogos de PC, já vem jogos japoneses, que a gente sabe, PC, tipo Yakuza e tal. Quem sabe não anuncia o Persona 5, hein? Hein? Pra PC, imagina, imagina, hein? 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 Não vai acontecer. Essa notícia foi uma coisa que, assim, não é uma coisa muito grande, mas eu tô orgulhoso que é uma coisa que eu descobri, de verdade. Eu pesquisei na internet e não achei. Logo, eu fui a única pessoa do mundo a perceber isso. Eu tava assistindo a live eu tava fazendo live esse final de semana assistindo o documentário maravilhoso do God of War chamado Raising Kratos, tem lá em português. Vou até botar o link aqui. Tem lá legendado em português. E aí tem uma hora do jogo que eles colocam um CD quando eles vão fazer tipo o teste final do jogo. Isso aí seria a versão Gold do jogo, a versão que vai ser copiada e distribuída nas lojas, né? E aí eles colocam um CD num kit de desenvolvimento do PlayStation. Até legal mostrar aqui, ó. Isso aqui é um kit de. Ó, deixa eu voltar mais um pouquinho aqui para vocês verem. É um developer kit do PlayStation 4, né? Onde o pessoal usa para desenvolver o jogo de fato e fazer todos os testes necessários, né? Mas a coisa legal desse vídeo é que se você olhar essa tela aqui, você vê que tem dois jogos aqui aqui na tela do Play 4 que simplesmente não foram lançados ainda para Play 4. E assim, um deles chegou a ser anunciado, Patapon 2. Patapon, mas quem conhece aquele jogo de puzzle que tinha saído inicialmente para PSP, chegou a sair o primeiro para Play 4. O segundo foi anunciado, mas nunca mais saiu nenhuma informação sobre. E esse Medieval Resurrection é uma continuação de Medieval que saiu para PSP também. E tá aí, são dois jogos aí que, tipo, esse aqui nunca foi anunciado. Eu pesquisei bastante e não vi ninguém falando sobre, né? Então, assim, vi um sinal de que esses jogos vão sair eventualmente. Lembrando que isso foi. Essa parte do vídeo foi gravado um mês antes de God of War sair. Então, seria o quê? Em março de 2018. Então, já tem, tipo, mais de um ano isso. Até agora a gente não viu nada, né?
Uma outra ideia que aí, desculpa, eu tô viajando pra caralho mesmo. Tipo, que foda-se. É porque, será? Seria, tô até com vergonha de falar isso, mas vamos lá. Se eu tiver certo, vai ser, eu falei, pelo menos. É melhor falar merda, que vai que eu tô certo. É, isso pode ser um sinal que, sei lá, o como essa versão do PlayStation, até uma versão beta, que você pode ver aqui, da interface do PlayStation e tal, talvez tenha recursos nesse dev kit que não tem no que ainda não foram lançados no, nas versões atuais do Play 4, e talvez seja um sinal de que vai ter retrocompatibilidade de jogo de PSP no PlayStation 5. Será que se eu colocar isso na descrição do vídeo, vocês vão me odiar muito? Bom, vamos descobrir. Mas de qualquer jeito eu tô bem curioso. Eu achei legal ter descoberto isso aí. Então, tá aí o primeiro furo de notícias oficiais aqui do Dr. D. Provavelmente alguém vai botar um link embaixo dizendo que, bom, isso foi, apareceu em outro lugar, mas tudo bem. Pelo menos eu deixo me sentir especial por enquanto sobre isso, né? É, gente, muito obrigado. Espero que tenham gostado desse vídeo. Amanhã tem mais vídeo. Lembrando, se vocês estiverem acabando de ver esse vídeo no dia 14 do 5, por volta da hora que esse vídeo sair, eu chutaria algo entre 7 horas. Não vou, posso, muita coisa pode dar errado esse vídeo não sair na hora que eu planejei. É, eu vou estar fazendo live na Twitch, provavelmente jogando Rage 2. Então, entra lá e me assiste jogar. Tá? Valeu, gente. Muito obrigado.